Uma ótima tarde para você ligado aqui na tela da TV Alerj. Seja muito bem-vindo! Imagens direto do estádio Proletário Guilherme da Silveira, moça bonita! Onde já tem mais um jogão pela Série C do Campeonato Carioca, a quinta divisão. É a 12ª rodada da Série C, está afunilando! E já você vai curtir um jogo importante na parte de cima da tabela. O líder Belfor Roxo vai até Moça Bonita visitar o Unisouza, que está reagindo, equipe estreante na edição desse ano, está reagindo, começou mal com 3 derrotas seguidas, mas desde então não perde mais, são 4 vitórias em campo, 2 empates, também 2 WOs, né? Todos os times com 3 WOs na competição, né? A seu favor. Então o Unisouza está reagindo e precisa muito dessa vitória hoje para conseguir encostar na turma de cima. O Belfor Roxo, por sua vez, 100% de aproveitamento em campo. Tem apenas uma única derrota na competição, que veio por meio também de um WO num jogo que teve problema com a questão da ambulância. Fora isso, só venceu. Tem 2 artilheiraços, que é o Hudson e o Alan. Os dois juntos somam 16 gols. É uma equipe poderosíssima e que vai encarar esse Unisouza. O jogo é bom, a expectativa é de jogo bom aqui na tela da TV Alerj. Seja muito bem-vindo, eu sou o Daniel Kaiser, estarei com vocês mais uma vez na partida de hoje. Tenho aqui ao meu lado o Renato Azevedo, o Djalma Beltrame e também o Rui Guilherme à distância com a gente para comentar essa partida. Bom, a expectativa é muito boa, como eu disse, de um jogo muito importante. O Belfor Roxo liderando a competição com esse 100% de aproveitamento, está ali disputando a ponta da tabela com a equipe do Paduano, que hoje tem um duelo difícil contra o Independente, é um duelo que com certeza as duas equipes vão estar de olho, enquanto o Unisouza tem 20 pontos, pode encostar, chegar a 23, ficar 2 pontos ali do Independente ou então a 4 pontos da equipe do Paduano. Vai provavelmente torcer para o Paduano contra o Independente para conseguir encostar. E ao mesmo tempo, o Império Serrano também enfrenta o CAAC Brasil. Ou seja, se por exemplo o CAAC Brasil conseguir surpreender o Império Serrano nessa partida, aí comemora ainda mais o Unisouza, claro, se fizer o seu dever de casa, mas tem um duelo muito difícil contra uma equipe que ainda não perdeu na competição. Mas o jogo é bom, Renato Azevedo. Uma ótima tarde para você. Uma ótima tarde, Kaiser, Djalma Beltrame, Rui Guilherme, os amigos daí da TV Alerj, né? Esse jogo me causa muita expectativa, Kaiser. É um jogo em que a gente vê um Unisouza de recuperação. Na verdade, foi o primeiro jogo que a gente transmitiu na TV Alerj. Era um time fragilizado fisicamente. A gente viu um jogo contra o Paduano, no qual ele foi fragilizado fisicamente. Mas o time vem se recuperando. Aos parabéns ao treinador Gilberto aí pela remontagem do seu elenco, trocando o pneu aí com o carro andando, né? O Belfor Roxo, como todos sabem, para mim é um dos cotadíssimos a subir ao acesso. Hudson, sou fã, grande jogador, eu acho que tem vaga aí em alguns clubes das séries acima. O Alan, jogador experiente do Vasco, tem o camisa 10 do Belfor Roxo, que é um ótimo jogador também. Então a gente vai ver um duelo muito bom, eu tenho certeza que vai ser um duelo de muitos gols. Acredito que é um jogo que define para o Belfor Roxo, porque pega um adversário direto, e para o Unisouza o jogo da superação. Se ganhar esse jogo hoje, também tem muita possibilidade de chegar entre os 4, Kaiser. Pois é, de um lado a gente tem um time que ainda não perdeu, de outro lado um time que não perde desde a 3ª rodada no jogo contra o Paduano que a gente transmitiu, ou seja, são dois times que vêm com uma grande sequência sem derrotas, dois times que não sabem há mais de um mês o que é perder. Vai ser pra lá de interessante essa partida. Não é isso mesmo, Rui Guilherme? Uma ótima tarde pra você. Para você também, querido Daniel Kaiser, para os amigos ligados na TV Alerj, um jogo que merece uma disputa e merece muita atenção, né? Por aquilo tudo que você já explicou ao telespectador da TV Alerj, Belfor Roxo 100% de aproveitamento, Unisouza 20 pontos, querendo vencer para estar ali pertinho do Paduano, Belfor Roxo. Eu acredito que o jogo, sendo em Moça Bonita, um gramado, um estádio que tem as dimensões de campo boa, que é o estádio de Moça Bonita, as dimensões são muito boas, e isso vai ajudar tanto o Unisouza como o Belfor Roxo na partida desta tarde pelo Carioca da Série C, Kaiser. Exatamente, né? Um palco para lá de tradicional, o estádio de Moça Bonita, estádio Proletário Guilherme da Silveira, claro, gerando uma grande expectativa. Bom, estou aqui também com o Djalma Beltrame, que vai também ajudar a gente a dissecar um pouco até a arbitragem também. Beltrame, a gente tem hoje o Vandenberg Alves, né, um árbitro que vai apitar essa partida de hoje. Partida importante no campeonato, um jogo de duas equipes que gostam de jogar bola. O que a gente pode esperar da atuação dele na partida de hoje? O que você pode falar pra gente do Vandenberg? Boa tarde.
Boa tarde, Daniel. Boa tarde, Renato, meu amigo Rui Guilherme e a todos que estão conosco nessa transmissão. Vandenberg é um árbitro de 35 anos, militar, formado em educação física, na sua 13ª temporada na FERJ e, com certeza, um árbitro com uma certa experiência nessa divisão de acesso. Busca também o seu acesso, porque não é só os times que estão buscando acesso. Os árbitros que estão sendo escalados são árbitros também que estão buscando subir, né, na sua caminhada como árbitro, chegar à elite do futebol carioca na arbitragem. Então é um trabalho que eu acredito que seja bem tranquilo. A gente sabe da dificuldade que são esses jogos, mas o Vandenberg tem uma experiência e ele está acompanhado com o Diego Giannini e o Vitor Rangel. E eu acredito que possa ter um bom trabalho hoje, é o que a gente realmente espera. E é isso, vamos ver então, vamos ficar de olho também na atuação da arbitragem. Vamos fazer o seguinte agora? Vamos para o gramado do ensolarado estádio de Moça Bonita, onde está o nosso repórter Rafael Dias, e que vem chegando com as primeiras informações de Unisouza e Belfor Roxo. Boa tarde, Rafa! Salve, salve, Kaiser, amigos do estúdio. Boa tarde para vocês e para todo mundo que acompanha a gente aqui na tela da TV Alerj. Ensolarado estádio de Moça Bonita, você falou bem, clima aqui bastante quente, o que promete ser um jogo desgastante para os atletas, Kaiser. Destaque da equipe do Belfor Roxo fica por conta da dupla sensação do campeonato, né? Os atacantes Hudson e Alan estão confirmadíssimos na equipe do técnico Diego Brandão, portanto, Belfor Roxo, que assumiu a liderança na última rodada da competição, vem com força máxima para esse encontro. Do lado do Unisouza, destaque por conta do retorno do meia Juninho, que fica como opção no banco de reservas na partida de hoje, ele que cumpriu suspensão automática na última partida. E também para o meio-campo, o Wellington Júnior, jogador experiente de 31 anos, com passagens pelas seleções de base, chegou a disputar o Mundial de 2009 pela seleção brasileira, jogado no Egito. Também é um reforço aí para o técnico, para o time do Unisouza, do técnico Gilberto Figueiredo. Eu conversei com os dois treinadores, tanto com o Gilberto, técnico do Unisouza, quanto com o Diego, técnico do Belfor Roxo, que já se conhecem de, enfim, das categorias de base. O Gilberto já treinou o Diego quando era do infantil, do juvenil, e falaram sobre a expectativa dessa partida e sobre esse reencontro, né? Esse reencontro que o mundo da bola proporciona aí de técnico e ex-jogadores se enfrentando hoje aqui, Kaiser. Vamos conferir. Não poderia deixar de enfatizar a alegria de estar a TV Alerj aqui colaborando com o Campeonato Carioca e dando um impulso aí na Série C. A expectativa é boa, vou estar enfrentando um ex-jogador meu, amigo e com a família toda, Diego Brandão. Viemos de uma semana quebrada do jogo de quinta-feira, não foi uma semana cheia, porém procuramos descansar e treinamos um pouquinho, estamos preparados para a partida, vamos dificultar ao máximo a vida do primeiro lugar. Boa tarde a todos. A expectativa é muito boa, o Unisouza está numa crescente muito boa, é um clube que vem nos últimos jogos, vem ganhando os jogos dele, e a expectativa é de um jogo muito bom. E é um prazer para mim encontrar o Gilberto, que foi meu treinador, isso estamos falando em 2002, depois desse tempo todo, né, a bola dá esses caminhos, né? Eu segui meu caminho, fui para fora, fui para os Emirados, ele continua aqui, e agora reencontrar com ele é muito prazeroso. Muito bem, tá aí então a palavra, né, dos dois treinadores que conversaram com o nosso Rafael Dias aí, antes da bola rolar. Arbitragem já dando aquela última checada, já já os times entrando em campo em Moça Bonita. Você vai curtir com a gente aqui na TV Alerj essa partida pela Série C do Campeonato Carioca, quinta divisão do Cariocão. Estádio Proletário Guilherme da Silveira. Expectativa muito boa para esse jogo. Jogo na parte de cima da tabela. Vamos escalar os times? Vamos lá, vamos escalar os times. Vamos escalar então a equipe do Belfor Roxo e também a equipe do Unisouza. Começamos pelo Unisouza, que é o mandante do jogo. Ou não, começamos pelo Belfor Roxo, perdão. Tá aí na tela então o Belfor Roxo. Vamos lá. Belfor Roxo, vamos lá. Werneck no gol número 1, Moisés número 2, Rafael 3 e Iná número 4, a dupla de zaga. Eluan número 6, a lateral esquerda. Volante é o Matheus Oliveira com a 5. Meia, 10, Marcos Felipe, destacado aqui pelo Renato Azevedo. Também temos o 7, Rafael Lucas, o 11, Alan, o 21, Marlon. E o camisa número 9, o artilheiro da Série C do Campeonato Carioca, é o Hudson. Técnico é o Diego Brandão. Arbitragem também definida, já falamos sobre ele, o Vandenberg Alves está aí no centro da sua tela. O árbitro do jogo auxiliado por Diego Giannini e Vitor Rangel. Quarto árbitro é o Rian Quintes.
Agora sim vamos ver o time mandante, o time do Unisouza. Desde a terceira rodada sem perder, escalado pelo técnico Gilberto Lopes com Guilherme no gol número 1. Ananias na lateral direita, número 2. Patrick Oliveira, 3 e Chuk, número 4, são os dois zagueiros. Johnny faz a lateral esquerda, número 6. Vini é o volante com a 5. Antônio Marcos, né, o Marcos com a 7. Wellington Júnior, contratação recente, Wellington Júnior é a 8. E o Anathaniel, camisa número 10. Vamos de Xaropinho, que é assim que ele é conhecido, o Xaropinho, camisa número 10. Também temos o Patrick Barbosa com a 9, o Kaique com a 11. Esse é o time do técnico Gilberto Lopes do Unisouza. A bola vai rolar já já, hein, moça bonita? Você vem com a gente? A gente estava falando sobre o calor, né? O Rafael Dias falou, tá muito quente. Assim, não tá tão quente no Rio de Janeiro hoje, né? Se a gente for parar para olhar aqui, meu relógio marcando 25 graus aqui nos estúdios, né? Do lado de fora dos estúdios da TV Alerj. Em Bangu, a gente sabe, é sempre mais quente, né? Tá sempre um pouquinho mais quente, mas imagino que não esteja muito acima, assim, dos 26, 27 graus. Mas o sol é forte, né? O sol é forte, sol de 3 da tarde, com certeza deve influenciar aí de alguma forma nessa partida. Renato Azevedo, muita expectativa pra gente ver. São dois times, como eu disse, que não sabem o que é perder há muito tempo. Será que Hudson e Alan são as maiores preocupações que o Unisouza vai encarar aí depois de muito tempo? Na verdade, Kaiser, o Unisouza tem que tomar cuidado com todo o time do Belfor Roxo, né? Acho que é um dos times candidatíssimos ao acesso, um time que tem um investimento forte. Acredito que com o acesso o presidente vai estar investindo ainda mais para fazer um time mais forte. A ideia dele é chegar daqui a 2 anos à Série A, então ele tem essa pretensão. Agora, o Unisouza é um time que, como eu disse, é um termo que usamos, né? Tá trocando pneu com o carro andando. E o Gilberto, que é um cara competentíssimo, um treinador competentíssimo, na verdade ele é treinador, ele é o gestor, ele é o cara que faz tudo no Unisouza, remontou um elenco e tá fazendo sucesso aí no campeonato. Acredito que teremos um grande jogo, Kaiser, um grande jogo mesmo. Tenho muita fé que hoje o Hudson dará alegrias à torcida do Belfor Roxo, né? E o Hudson é uma preocupação sempre, que ele é um grande jogador, camisa 9 do Belfor Roxo. youtube.com/alerjtv, você já pode participar conosco, olha lá na nossa transmissão ao vivo, você já pode vir, já pode chegar e participar conosco. Vamos agora respeitar 1 minuto de silêncio, homenagem póstuma a todas as vítimas da Covid-19 no Brasil e no mundo. Bola rolando! Começa o Unisouza e Belfor Roxo, direto do estádio Moça Bonita. Estádio Proletário Guilherme da Silveira e a Série C do Campeonato Carioca, quinta divisão. Vem com a gente aqui na tela da TV Alerj. É jogo bom pra você curtir conosco. E aqui já tem uma reclamação, né? Porque o Guilherme, o goleiro do Unisouza, simplesmente chutou essa bola pra longe quando tinha ali por perto o Chuk, o zagueiro, querendo essa bola. Deu um lateral de graça aí pra equipe do Belfor Roxo. Olha só, simplesmente ele chega... Viu ali o Alan chegando por perto, falou, eu que não vou brincar com esse cara por aqui. Agora o Marcos Felipe tenta a jogada, leva até a linha de fundo, ela bate no Johnny, sai pela linha de fundo. É escanteio para a equipe do Belfor Roxo. Você ligado com a gente, um jogo que promete, parte de cima da tabela. Belfor Roxo tentando manter a liderança. Estamos de olho também nas outras partidas da rodada. O Paduano enfrentando o Independente. O Paduano perdeu no meio de semana num jogo importantíssimo para a equipe do Búzios. Perdeu por 2-1. Um jogo que chacoalhou a tabela, fez o Belfor Roxo assumir a liderança. O Belfor Roxo que goleou o Santa Cruz por 4-0 no CFZ. Vem bola levantada na área. Ela vem fechadinha, tem a tentativa do desvio. Vai voltando aqui ainda, vai ficar com ela a equipe do Belfor Roxo. Marcos Felipe levanta essa bola lá no meio da confusão. Tem um toque de cabeça. Briga por ela ali o Oliveira. Marcos Felipe fica com a sobra, tenta clarear, não encontra espaço. Rolou de lado, vem o Belfor Roxo. A bola batida, cruzada. Vai embora pela linha de fundo em tiro de meta. Mas já começa em cima a equipe do Belfor Roxo, Rui Guilherme. Pois é, Daniel. A equipe do Belfor Roxo já está começando em cima, né? Afinal de contas, o Belfor Roxo, o que tem 100% de aproveitamento na competição,
Quem sabe? Já quer decidir logo nos primeiros minutos, né? Jogo parado, posse de bola aí para a equipe do Unisouza ali próximo ao meio de campo. Os primeiros movimentos de jogo ainda, você curtindo conosco, Unisouza e Belfor Roxo na tela da TV Alerge. Esse daí é o Patrick. Recomeça, Johnny. Tira ali do Marcos Felipe, já rola por dentro. Bola de novo com o Johnny. Johnny que chegou em junho no Unisouza, faz só 5 jogos na competição, esse é o 6º, está emprestado pelo Duque de Caxias. Bola tocada para fora, arremesso manual que favorece a equipe do Unisouza, vem aí o Johnny para a cobrança. Bota essa bola lá na frente. Mais uma vez com ela aqui o Johnny. Chega ali a marcação, tenta escapulir o Johnny, consegue, era o Marcos Felipe em cima dele. Recomeça tudo com o Schuch, deixando de lado para o Patrick Oliveira. Hudson na marcação. Hudson tem 6 gols nos últimos 3 jogos. São 9 no total nessa Série C, o artilheiro da competição. 6 gols nos últimos 3 jogos. Impressionante aí o retrospecto recente do Hudson. E o Renato Azevedo já destaca o Hudson desde antes dessa sequência dele. No momento que vem chegando a equipe do Unisouza, tem cruzamento na área. Consegue salvar o goleiro Werneck. Manda para a linha de fundo, é escanteio para o Unisouza. Primeira chegada com mais perigo da equipe estreante no Campeonato Carioca esse ano. Agora tem minha dúvida, essa bola já não tá vindo ali para fora, né? O Werneck dá um tapa e dá um escanteio de graça. É porque a bola pega no pé do zagueiro que tá marcando o jogador que cruzou e ele tenta evitar o tiro de canto. Ela bate primeiro no pé do jogador que tá lá próximo ao jogador que cruzou. Olha os cirúrgicos de arbitragem do Djalma Beltrame. Olha o de quem já esteve em campo e agora é analista de arbitragem. Olha aí, se atrapalha um pouco o Ananias. Briga pela bola o Wellington. E a posse de bola é da equipe do Belfor Roxo. A galera já está participando com a gente aqui no nosso YouTube da TV Alerj, olha só. A Rosemary Brandão, vamos para cima, Bel. Também pedindo cuidado com o contra-ataque. Luciana Godoy, torcendo aqui pelo Vinícius, o Vini, do Unisouza. O Edinho Silva também está aqui com a gente. O Lucas Cabral dizendo que é promessa de jogão. Pode mandar sua mensagem. Você que não está com a gente ainda no YouTube, pode chegar lá. Seja bem-vindo também você que está com a gente no canal 12 da NET, no 10.2 UHF. Tenta se desvencilhar ali da marcação o Ananias. Não dá espaço para ele o Alan. Manda lá para frente o Ananias. A bola ainda é da equipe do Belfor Roxo. Esse daí é o zagueiro Iná. Essa é Tique! Bota na frente, tenta criar espaço por ali. O Marcos Felipe tem marcação em cima dele. Johnny, deixa mais atrás Johnny, com o Marlon. Cerca o Kaique. Johnny, é teu, Oliveira. Johnny. É teu, Johnny. É teu, Johnny. Aê! Consegue botar aqui do lado. Aê. Para o Moisés. Já trabalha a bola. Recebendo mais Aê. Uma vez o camisa número 7, Rafael Lucas. Acabou saindo jogando errado. Recuperação do Nil Souza com o Marcos. Tenta a tabela, recuperação do Moisés. Mas aí também já perdeu. Perde a bola o Moisés, tenta avançar o Xaropinho. Essa bola acabou saindo. Acabou saindo. Reclama o Xaropinho, a arbitragem pega a saída de bola. Ele entendeu que a bola não passou inteira, né? Sobre a linha, vamos ver, olha só. Tive a impressão que no último momento ela passou, né? Pelo menos pelo nosso ângulo eu tive essa impressão. Vem o Belfor Roxo. Bola chutada em cima da marcação ali pelo Marcos Japão. É novo, aliás, perdão, hoje é o Eloan, né? Que é o titular ali na lateral esquerda. Hoje sem o Marcos Japão aí, a equipe do Belfor Roxo. Vem, Nathaniel! Vem, Nathaniel! Eloan que vem entrando bastante nessa equipe também, aparecendo bastante nos segundos tempos. Hoje já começando de titular. Aí o Marlon. Vem, vai saindo! Pela força do árbitro, né? Do jogo que a gente fez do Belfor Roxo, eu lembrei do Marcos Japão com seus cabelos, né, estilosos. Aí recuperação de bola da equipe do Unisouza. Tenta sair jogando. Dá o passe lá na frente o Johnny. Encontrando o Kaique, deixa de lado. Chamando a participação do Vini. Esticando, boa bola pro Wellington Júnior. Já olha pra área. Tem cruzamento, a bola vem viajando. Sai bem ali o Werneck. Inteiro o goleiro da equipe do Belfor Roxo consegue segurar a bola. Titularíssimo, né, o Werneck. Veio da base do Nova Iguaçu, ficou lá até o fim do Cariocão desse ano. Foi reserva do Luiz Henrique, mas não chegou a entrar em campo. A gente vai vendo aí a boa aparição do Werneck. Vem. É tua, Johnny.
Johnny, é tua! Bola comprida demais, não deu para chegar o Alan. Ela acaba saindo pela linha lateral. O Alan tem 7 gols na competição, né? O vice-artilheiro do campeonato. Ele que em 2020 passou por Portuguesa, Olaria, Tigres, né? E pela equipe de Xerém fez 5 gols em 9 jogos, né? Pelo Tigres do Brasil. Já mostrou a sua artilharia, ele é experientíssimo, né? 36 anos, já é campeão de Copa Rio com a Portuguesa, inclusive em 2016. Em várias temporadas aí, artilheiras. O Alan, mais uma vez, vai brilhando, 7 gols em 7 jogos para ele. Aí o Johnny na cobrança do lateral. Bota essa bola lá na frente. E o Souza, que é uma equipe que tenta também oportunizar muito ali, né? Os garotos da região de Duque de Caxias. Enfim, vai. É uma equipe nova e que vai começando a fazer bonito até nessa Série C, né? Começou mal, 3 derrotas seguidas, mas depois disso engatou. O Renato Azevedo falou em trocar os pneus com o carro andando, mas conseguiu fazer essa troca. Agora eu acho que o carro já entrou em... Bom, o carro não voa, né? Mas se fosse um avião, a gente poderia falar que entrou em modo cruzeiro, né? Já entrou sim, Kaiser. Já tá no piloto automático, já tá andando. Piloto automático, boa definição. Piloto automático. E eu acho que a gente tá vendo aí um jogo bem igual. O Nissouza não tá recuado, tá marcando um pouco mais em cima. O Belfort tentando jogar. Muita qualidade do 10 Marcos Felipe, esse aí que tá na bola, trabalhando em 3 linhas. E como eu disse pra você, eu acho que a gente vai ver um jogo muito interessante. Bom, agora, por favor, vão dever pra gente um microfone ali, porque acabaram de destruir o nosso microfone, né? Marcos Felipe, infelizmente, tá devendo um microfone pra gente. Brincadeira, né? Deve estar tudo certo ali com o microfone. São resistentes os nossos microfones. Estão prontos pra isso. Aí o Vini, tenta a ligação direta, ela chega no Ananias. Não dominou legal o Ananias. Se atrapalhou um pouco na hora de fazer o domínio, ela saiu de campo pela linha lateral. 8 minutinhos, primeiro tempo. Seja muito bem-vindo você na TV Alerge. Valeu, João Vitor Mendonça, pela sua mensagem aí no nosso chat. Seja muito bem-vindo. Estamos de olho também nos outros jogos. A bola já rolando para Paduano e Independente. Um jogo importantíssimo. Bola também rolando para CAAC Brasil e Império Serrano. O jogo está 0-0. Partida que acabou de começar. Marlon. Trabalha essa bola. Alan, devolução para o Marlon. Pede aqui embaixo o Marcos Felipe. Prefiro jogar lá na frente o Marlon. A bola chega no Moisés. Tenta evitar a saída e consegue. Vai para cima da marcação. O Johnny fecha bem a porta por ali. Só que a bola não vai sair. Vai ter que sair jogando. Aí chegou bem ali o zagueiro para ajudar. Tava muito nele. Chuta essa bola para longe. Ela volta para a equipe do Belfor Roxo. O Belfor Roxo tem 30 gols marcados, né? Um ataque extremamente poderoso, tem algumas goleadas já. Vem de um 4-0 contra a equipe do Santa Cruz. Meteu 9, só isso na equipe do Bela Vista recentemente. E poucos gols sofridos, só 7. Sem contar os gols sofridos, né? E isso eu não tô contando os gols marcados e sofridos por W.O. Belfor Roxo teve um W.O., né, na sua campanha por conta de um problema de ambulância contra o Independente. Aí são 3 gols que entram na conta. E também teve 2 vitórias por W.O. Já vai ter a do Canto do Rio ainda. Brasileirinho e Resende, né? São times que acabaram desistindo da competição por diferentes motivos. Bola tocada para fora, tem arremesso manual a equipe do Belfor Roxo. Você vendo aí no detalhe o árbitro do jogo, o Vandenberg Alves. 10 minutinhos, primeiro tempo. Vem o Moisés, de 29 anos, para a cobrança do arremesso manual. Domina a bola o ex-jogador do Mesquita. Acaba cometendo a falta, o juiz para e marca. Rui Guilherme, 10 minutos de jogo. O que você está achando da partida até aqui? Olha, equilibrado, o Daniel Kaiser. Acho uma partida equilibrada. Talvez as equipes estejam aí se conhecendo, vendo um melhor para A e para B, conhecendo os pontos fracos, né, para que eles aí possam ter aquelas jogadas famosas, as jogadas de gol, que é aquilo que o torcedor gosta, né? Esse é o Rui Guilherme, apresentador do Arena Esportiva aqui da TV Alerge. Para. E claro, comentarista também dos nossos jogos da Série C, da Série A2. Cobertura do futebol das divisões inferiores você tem aqui na tela da TV Alerge. Bola dominada pelo zagueiro Rafael. Já tenta esticada com o Marcos Felipe, ele domina, escapa da marcação. Depois acaba errando o passe, entrega de presente pro Johnny. Vendo muitos erros de passe, né, nesse setor do meio de campo.
Marcações bem postadas. Bota lá na frente a bola agora o Xaropinho. Consegue fazer bem o desarme por ali, recuperar essa bola a equipe do Belfor Roxo. Moisés já deixa de lado. Foi o Ina ali quem conseguiu fazer esse desarme. Esse daí é o Eloan. Já tenta dar uma acelerada. Acompanha ali de perto o Wellington Júnior. Bota lá na frente pro Marlon. Ele vem chegando com perigo. Tem o Alan aqui pelo meio. Se ouve o grito de sem falta. O Marlon briga pela posse de bola. Chega bem na marcação ali o Vinícius. Pra conseguir roubar essa bola. Ananias. Marcado de perto pelo Rafael Lucas. Rafael Lucas tomou dele. Tem o cruzamento. Em dois tempos faz a defesa o Guilherme. Dá um susto, né? Ainda mais com Alan e Hudson na área. Dá um susto quando essa bola vem assim, o goleiro solta. Sai jogando Patrick Oliveira. Tenta o lançamento cumprido. A bola é do Nis Souza. Falta marcada. Kaiser, é o camisa 7, Rafael Lucas. A gente é o cara que completa esse quarteto poderoso do Belfor Roxo. É um cara que dá uma dinâmica. Ele tá dos dois lados do campo. Ele tá o tempo todo apoiando. Ele marca e ele ataca. É um bom jogador também. A gente esqueceu de estar falando aqui. A gente falou do Hudson, do Alan, do Marcos Felipe. A gente esqueceu de falar do Rafael Lucas, que é um jogador de muita qualidade nesse quarteto ofensivo do Belfor Roxo. Tem passagens por clubes importantes do futebol carioca, né? Jogou na base do Boa Vista, do Nova Iguaçu, também no profissional do Nova Iguaçu. Jogou no Queimados. Sub-20 do Boa Vista em 2019, fez 4 gols em 15 jogos. Marquinhos, dá um passo à frente. Isso, que ei, ei, para o jogo aí, ó. Tua pipa aí, ó. Vande, vande aqui. Olha a pipa. Moisés, o jogo tá parado. Tem uma pipa em campo, olha só. Não tem nada mais Bangu que isso. E não tem nada mais do que o esforço do Werneck pra conseguir pegar essa pipa, Rafael Dias. Rafael, ih, rapaz, ele não gostou não, hein, Rafa. Isso aí, Kaiser. A pipa invadiu aqui o campo. O Werneck catou borboleta ali, caçando borboleta. Conseguiu caçar a linha e rasgar a pipa ali, botar pra fora do campo. Partida já reiniciada, Kaiser. Ele mexe, isso acontece, Daniel Kaiser. Lá em Moça Bonita, jogos do Carioca. 10-0 pra pipa, né? Ô, Rui, tem um campo chamado Campo do Cordeiro. Isso é uma curiosidade. Campo do Cordeiro em São Gonçalo, onde nós fomos jogar um jogo da base. O jogo tá na súmula, parou 32 vezes por causa de pipa. 32 vezes um jogo da base parou por causa de pipa. Quantas vezes? Repete aí. 32 vezes no campo do Cordeiro em São Gonçalo. O jogo parou 32 vezes por causa de pipa. Umas porque a pipa caía, outra porque os moleques pulavam pra pegar as pipas no meio do jogo, entendeu? Que beleza. Olha aí, Moisés, tocou pro Hudson, não conseguiu fazer o domínio legal. A bola ainda fica com o Marcos Felipe, ajeitou de novo pro Moisés, tem o Hudson na área, tenta o cruzamento, tio Rafael Lucas chegando por ali também, a bola bate na marcação, sai pela linha lateral. Arremesso manual favorece a equipe do Belfor Roxo. Eles estão enchendo o meio. As pipas atrapalham até a final ali do aeroporto de Guarulhos. Esses dias eu vi, ali tem um problema com pipa lá, negócio impressionante. Aí o Moisés. O jogo passando bastante por ele aqui do lado direito, dessa vez acabou errando o passe, deu o contra-ataque para a equipe do Nis Souza. Tem lançamento cumprido lá na frente, corre para chegar nela, mas não vai chegar, o jogo também já está parado. O Xaropinho era quem tentava chegar nela, não alcançou, mas está caído também ali no meio do caminho o Patrick. Patrick é o artilheiro dessa equipe aí do Nis Souza. Ele entrou pela primeira vez, não sei se você vai lembrar, um jogador que se lesionou no primeiro jogo que a gente fez, né, contra o Paduano, no início do jogo, né, o Juan, ele entrou e agradou e ficou direto, inclusive como centroavante. Ele entrou ali numa outra posição, mas ficou como centroavante. Tem 4 gols na competição, artilheiro da equipe. Kaiser, futebol, as coisas mudam de uma hora para outra, né? Em um minuto tudo pode mudar. Então assim, o cara aproveitou a oportunidade dele. Aí Kaiser vai com você. Bola cumprida lá na frente, fica tranquila com o Werneck. Jogador de 23 anos, né? Jogador jovem ainda. Fez inclusive o gol de empate na última rodada contra o Itaboraí Profut, o Nis Souza virou esse jogo. Kaiser. Kaique Gomes foi quem fez o gol da virada, Rafael Dias. Último lance ali, uma falta no meio campo, teve cartão amarelo para o 5 do Belfor Roxo, o Oliveira foi amarelado. Perfeito, obrigado Rafael, então trazendo a informação, Oliveira, volante amarelado, algo para ficar de olho aí o técnico Diego Brandão.
Aí a confirmação na sua tela, Matheus Oliveira recebendo cartão amarelo. Tá com a bola, Moisés. Marcos Felipe, muito participativo, né? Todas as jogadas passam por ele. Dessa vez acabou esticando demais pro Rafael Lucas, ela vai ficando com o Ananias. Rafael já tenta fazer uma pressão, Ananias conseguiu aliviar. Lá na frente tentava dominar o Patrick, não conseguiu. A bola ainda é da equipe do Nisouza. Recebendo aqui no meio o Marcos. Recomeça tudo. Bola esticada aqui pelo Chuk, chegando no Johnny. Escapa da marcação do Marcos Felipe. Chega ali também o Hudson na pressão. Marcos já deixa de lado. Um dos primeiros movimentos, 17 minutos, primeira metade desse primeiro tempo. Se ligado na Série C do Campeonato Carioca, quinta divisão. Jogo importante na tabela. Bola comprida demais, vai ficando tranquila lá com o Moisés. Oliveira. Bota lá na frente, a tabela acontece. Alan consegue esticar pro Rafael. Já dispara o Hudson. Rafael preferiu segurar. Olha, procura uma opção. Tem ali o Ananias na marcação. Não consegue escapar. Conseguiu tirar ali do Wellington Júnior. Agora sim tem espaço para avançar. Lá vem o Rafael Lucas. Vem carregando essa bola. Tem aqui pelo meio pedindo o Eloan. Preferiu voltar um pouquinho a jogada. Vem o Marlon. Tentou o passe por dentro. A bola foi cortada. Recuperação da equipe do Nisouza. Tá sozinho lá na frente o Kaique. Conseguiu se desvencilhar da marcação. Deixou de lado. Vem com perigo o Nisouza. Xaropinho. Tem o Kaique. Tem o Patrick ali na direita. Xaropinho bate. Werneck faz a defesa. Jogada individual do camisa número 10 da equipe do Nisouza. E que tá com vontade, né? Tá com vontade. Entrou com vontade. Boa defesa você revendo aí. O Werneck conseguindo segurar essa bola. Melhor chance do Nilson até aqui, Renato Azevedo. Melhor chance, me surpreende. A dificuldade que o Belfort Roxo tem de fazer a transição ofensiva, não consegue jogar. Os principais jogadores hoje não estão bem. O Rafael Lucas tentando dar uma dinâmica e não está conseguindo. A bola bate no pé desse aí, que é o organizador, o Alan. Também está sumido no jogo. O Hudson, em bola chegar. E o Nisouza mostrando aí, porque tem tantas vitórias aí, não perde há tanto tempo. Fazendo um bom jogo. Jogo equilibrado até o momento, mas para mim o Nisouza é melhor na partida. Jogo tranquilo até aqui, né, Djalma Beltrame? Sim, com 15 minutos o Vandenberg teve já que mostrar que o jogo precisa fluir dentro das regras. Já mostrou um cartão amarelo de maneira correta o jogador do Belfort Roxo. E os outros já estão entendendo que o jogo tem que ser bem tranquilo. Poucas faltas e a gente espera que o jogo vá assim até o final. Aí o Hudson acabou perdendo, tenta a recuperação da bola. Tentei partir em velocidade no contra-ataque por ali. O Vini acabou perdendo. Recuperação da equipe do Belfort Roxo. Alan já deixou pro Oliveira. Tenta esticada lá dentro da área. Não consegue fazer o domínio o Rafael Lucas. Ela explode pro alto. Vai brigar aqui o Oliveira. Ele com o Marcos. Conseguiu ganhar o volante da equipe do Belfort Roxo. Corre atrás dela o Alan. Chega antes do Ananias. Ananias tenta fechar a porta, tenta fechar o espaço de calcanhar. Belo passe pro Rafael Lucas. Já olhou para a área, ameaça o cruzamento, vai para o mano a mano, linha de fundo. Agora sim a bola vem por baixo, passa pelo Marcos Felipe. Parece que não acreditou, né, o Marcos Felipe, que a bola iria passar pelo goleiro. E aí não estava pronto para a finalização. Aqui o Johnny tenta manter a posse da bola. O juiz para o jogo, pega uma falta que favorece a equipe do Nisouza. TV Alerge na Série C, com você pela TV. Educação. Se não se envolver, não cola. Segunda, 9 da noite. A impressão, Rui, olhando pro lance, é essa, né? O Marcos Felipe não acredita que a bola passa pelo goleiro, falha no lance o Guilherme, e depois o Marcos Felipe não tá pronto pra finalização. Sim, é verdade. O goleiro deu uma falha, né? Nessa bola, quando foi até ela, não conseguiu pegar, nem dar um toque, né? Pra que a bola pudesse ser desviada. E depois, na sequência, outra falha também. Mas eu vejo o Nisouza melhor em campo do que a equipe do Belfort Roxo, conforme disse o próprio Renato Azevedo. Temos agora um tempo técnico, né? Função também do calor em campo. Passando aqui pelos outros resultados. O Paduano e Independente também vão empatando em 0-0. Partida que vai acontecendo lá no Leônidas da Silva, em bom sucesso. Enquanto CAAC Brasil e Império Serrano. Outro jogo importante também na parte de cima. Porque eles têm, olha só, um sobrevoo aí de um avião aqui. É um Hércules do Exército? É ali. Ô, Rui, eu não sei se... Rui, eu não sei se você está vendo o goleiro do Nisouza muito temeroso. Desde a primeira bola que foi recuada para ele. Ele chutou para fora,
Ele tentou segurar uma bola que veio no alto, deixou escorregar e agora de novo. Eu acho que o goleiro do Nissouza está nervoso, não sei o que está acontecendo. Não está bem o goleiro do Nissouza não, Rui. É verdade, parece que ele está um pouco desconcentrado, né, Renato, na partida. E isso pode vir, inclusive, a prejudicar a equipe, que tem um rendimento, no momento, um pouco acima do Belfor Roxo. Ó, fui até dar uma conferida aqui, ó. O jogo tá mais próximo lá de onde a gente tá. A gente viu, esse é o Zeus 14 da Força Aérea Brasileira. Então é informação pra gente não deixar o nosso telespectador desinformado. Mas só pra também completar a informação, tá 0-0 CAC Brasil e Império Serrano, né? Partida que vai acontecendo também simultaneamente a nossa. Com esses jogos em 0-0, Belfor Roxo e Paduano estão indo a 28, Independente está indo a 26, Império Serrano também. E o Nissouza está chegando em 21. O Nissouza tem a chance de ultrapassar o Barcelona, que somou pontos, né, em um dos seus WOs nessa rodada. A equipe do Barcelona enfrentaria o Rezende nessa rodada. E o Búzios, né? O Nissouza vai tentar encostar ali no Búzios. O Búzios que ainda joga amanhã contra a equipe do Atlético Carioca lá no Alziro de Almeida, o Alzirão, em Itaboraí. Kaiser. Oi, Rafa. Aproveitando para falar sobre essa parte que você estava dizendo agora sobre a tabela da competição, e pode ser um fator de incentivo para o Nissouza hoje, né? Se a gente analisar a tabela da equipe do Nissouza, após esse confronto contra o Belfor Roxo, ele enfrenta o Bela Vista, que é o último colocado da competição. Tem o Brasileirinho, que vai ser uma vitória por WO. O Santa Cruz, que é o 13º, ou seja, o vice-lanterna, e encerra a participação no primeiro turno contra o Canto do Rio, que também é um WO. Ou seja, a probabilidade das próximas 4 rodadas para encerrar o turno do Nissouza fazer esses 12 pontos, ela é muito grande, o que pode fazer essa equipe brigar aí, de fato, pelo G4 da competição, né? É, exatamente. E isso é importante na tabela do Nissouza, o fato de que ainda tem 2 WOs pela frente, ou seja, ainda tem 6 pontos garantidos que a equipe vai somar. Se a gente for comparar com outros adversários da parte de cima da tabela, o Independente só tem mais um. O Independente só tem 3 pontos, ou seja, 3 pontos o Nissouza vai tirar do Independente. Então, praticamente, se a gente for olhar dessa forma, se o Paduano vence o Independente hoje, na partida que está acontecendo neste momento no Leonidas da Silva, e o Nissouza vence, já passou, ultrapassou por conta desses pontos do WO. Quer dizer, esses cálculos assim também vão sendo feitos, principalmente agora nessa reta final, nesse tiro final de competição. A equipe do Império Serrano também está ali nessa briga, na parte de cima, e também só tem mais um ponto de WO, né? Tá, aliás, na última rodada, né, já teve o seu WO contra o Canto do Rio, mas lá no início teve contra o Brasileirinho, ou seja, só tem o jogo do Rezende. Interessante esse cenário até para o Nissouza, né? O que, como o Rafael disse, pode ser até um incentivo maior para ir para cima hoje e tirar pontos de outro rival da parte de cima, que é o Belfor Roxo, que agora consegue roubar a bola com o Moisés. Oi, Rafa. Não, é exatamente isso. E também ele enfrenta os 2 últimos colocados da competição, né? Os jogos que eles têm para entrar em campo são contra os 2 últimos colocados do campeonato até o momento, né? Exatamente. Bela Vista e Santa Cruz. Exatamente. Então é muito favorável. O Nissouza não perde desde a terceira rodada. Foram 3 derrotas para compensar a competição e depois disso não perdeu mais. São 4 empates, 4 vitórias e 2 empates. Lateral! E teve também nesse bolo ali o WO contra a equipe do Rezende. Vem tentando chegar a equipe do Belfor Roxo, tenta se desvencilhar da marcação. O Hudson acabou errando o passe. Bola cumprida lá na frente. É bem verdade que o Nissouza também se beneficiou de uma situação. Teve um WO a seu favor, que os outros times não tiveram, contra o Búzios, né? Não, não, confesso que agora eu não estou atento ao motivo desse WO. Se o Rafael tiver como ver, talvez com o delegado da partida, mas o Nissouza teve. A exemplo do Belfor Roxo, né, que deu para o Independente um WO que as outras equipes não tiveram por conta do problema na ambulância. Olha a bola lançada na direção do Marcos Felipe. Tá bem ali na marcação o Marcos. Marcos contra Marcos. Briga ali o do Belfor Roxo, vai pro chão, acaba cometendo a falta. Djalma Beltrame já sinaliza aqui pra mim que o Marcos Felipe puxou o Marcos, o Antônio Marcos, né, da equipe do Nissouza. E com isso a falta bem marcada pela arbitragem, olha só.
Braço esquerdo, né? E pintou aparentemente cartão amarelo ali. Pelo menos eu vi o juiz anotando ali no cartão alguma coisa. Mais pela reclamação do que pela falta em si. Daniel, é lembrar que essa questão da temperatura, ela tem um peso, mas a questão da umidade é que atrapalha muito mais. Por isso a necessidade de hidratar os jogadores, inclusive a arbitragem. O cartão amarelo é porque ele, além de fazer a falta, ele ficou reclamando depois. Muito bem. Bola comprida na frente, consegue fazer o corte Oliveira. A bola vai ficando com o Hudson. Faz a proteção, Chuk. Dá o passe aqui na frente, o Chuk. Bola perigosa, passa pelo Oliveira, não passa pelo Moisés. Mais uma chance de ataque para o Belfor Roxo. Passa pedindo o Rafael Lucas, prefiro deixar para o Alan. Pode até finalizar daí. Prefere criar o espaço. É experiente, tenta prender um pouco a bola e acabou perdendo. Tomou dele na mão grande o Vini. Já botada na frente, chance de contra-ataque para a equipe do Uni Souza. Vem velocidade o Xaropinho. Pede lá na frente o Patrick. O Xaropinho tentou passar ali pelo Eloano, conseguiu. E a posse de bola é da equipe do Belfor Roxo. TV Alerj na Série C com você pela TV. Cultine Resenha, um mergulho no imaginário da cultura afro-brasileira. Sábado, 9:30 da noite. Vem, Johnny, vem, Johnny. Rafael deixando para o Iná. Eloan. E ali, né, a torcida do Belfor Roxo deixou uma placa, uma faixa ali, né? Jogar e como beber. Parece até faixa de jogos universitários. A bola é da equipe do Uni Souza. Já deixando para o Wellington Júnior. Acionando aqui no meio, Patrick, devolução para o Wellington. Vem chegando com perigo, tem cruzamento. Sai bem o Werneck. Segura a bola o goleiro do Belfor Roxo, já tentando acionar o Moisés. Bota lá na frente, tem falta. Tem falta e vai pintar cartão amarelo para o Antônio Marcos. Djalma Beltrame. Na verdade, é uma jogada que ele não precisava fazer. Ele colocou o pé acima da altura da bola. É uma jogada de risco, uma jogada temerária. E muito bem aplicado o cartão amarelo pelo Vandenberg. Terceiro cartão amarelo do jogo. Werneck. Ei, tá perdida a marcação. Vamos acertar. Olha aqui, o Johnny tá com dois. Johnny, vem, Marcos. Vem, Marcos. Isso, aqui é teu, Werner. Tenta avançar aqui a equipe do Belfor Roxo. A bola recuperada pela equipe da Baixada Fluminense. Hudson bate de fora. Espalma, Guilherme. Manda para a linha de fundo, é escanteio. E o Hudson apresentando as suas credenciais, Rui Guilherme. Foi um tiro forte, né? Um tiro forte fora da área. O goleiro Guilherme, o José Guilherme, mandando aí escanteio, né? Não tinha como não fazer assim, não dava para agarrar a bola. E o Unisouza tá apertando, né, Kaiser? Hora da cobrança de escanteio. Vem o Marcos Felipe para jogar na área. Tá lá o Iná, tá lá o Rafael. Vem bola levantada na área. Obviamente o Hudson tá por lá também. Você vendo ali na marca do pênalti, se movimentando para a primeira trave. Vem o cruzamento, subiu Oliveira para fora. Cabeceou bem, subiu no meio de todo mundo. Ficou plantado no chão o Guilherme, olhando para sua defesa. Grande chance do Belfor Roxo na bola parada. Grande chance no escanteio, olha só. O Oliveira está se movimentando ali, sobe. E tinham três jogadores sem marcação por ali. Renato Azevedo. É, na marcou verdade, a bola, né? Marcou a bola, tá marcando a bola. Os três atletas ali, a cabeçada sozinho, inteiro no lance. Deu muita sorte o time do Uni Souza. O Belfor Roxo perde a melhor oportunidade da partida, Kaiser. Tivemos agora uma pequena queda aí de sinal, né, no sinal que chega direto do estádio Proletário Guilherme da Silveira, Moça Bonita. Já a gente vai ter
o sinal reestabelecido para você aqui. E 29 minutos do primeiro tempo. E acho que a gente vai ter aí a volta do sinal. A gente está aqui no nosso estúdio, estamos de olho aqui já. Acho que voltei a ter o som ambiente no meu ouvido. Tivemos aí um pequeno problema com o nosso sinal vindo, mas já tenho aqui as imagens, olha só. Será que a gente consegue voltar lá? Tá aí então. Voltamos com as imagens ao vivo, direto do estádio de Moça Bonita. Bola dominada aí pela equipe do Belfor Roxo. Consegue fazer a interceptação, o Johnny. Onde, Rafa? Império Serrano abre o placar diante do CAC Brasil. Império Serrano 1-0 no CAC Brasil. É, gol importante. Império Serrano vai se mantendo lá na parte de cima. Belfor Roxo, que é exemplo do Império Serrano, né? São dois projetos de escola de samba, começando agora também, né? Iniciando seu caminho no futebol. Belfor Roxo da Inocentes, de Belfor Roxo. Então, torcedor da Inocentes que está ligado com a gente, né? Os sinistros são de Bel. Galera ligada com a gente aí, pode mandar sua mensagem aqui também no nosso chat na TV Alerge. Bola cumprida lá na frente, tem o domínio aqui, o Oliveira. Tenta escapulir da marcação, deixa um pouco mais atrás. Vem avançando a equipe do Belfor Roxo, segurando o Eloan, já deixando com o Marlon. Consegue a ligação para o Rafael Lucas, ele ganha da marcação, tem o Alan na área, tem o Hudson chegando, o Marcos Felipe também. Faz a parede por ali, tenta evitar a passagem, o Patrick Oliveira consegue evitar o cruzamento, mas dá o escanteio para a equipe do Belfor Roxo. Vai para a cobrança o Rafael Lucas, já posicionando a bola. Mais uma chance na bola parada. Na última, vários jogadores apareceram com liberdade para cabecear. Você viu, olha só, marca em zona a equipe do Unisouza, mas não marcou zona nenhuma na última. Tem bola cruzada, viu? Toque de cabeça do Iná pro gol! De cabeça abre o placar! A gente falava, né? No último escanteio já subiu um monte de gente livre! A equipe do Unisouza marcando a bola! Mais uma vez o escanteio cobrado, e Iná aparece com extrema liberdade! Sobe ali atrás dos zagueiros, consegue cabecear a bola! Dessa vez não erra o alvo, dessa vez a bola vai parar no fundo do gol! Iná abre o placar! No estádio de Moça Bonita, vai mantendo aí os 100% de aproveitamento em campo do Belfor Roxo. 1 para o Bel, 0 para o Unisouza. Renato Azevedo. Bom, jogada marcada, né, Kaiser? A gente a bola no primeiro pau, Rafael Lucas bate muito bem na bola. Bola no primeiro pau, o Oliveira desperdiçou na primeira. O Iná não desperdiçou na segunda. Marca muito mal o time do Unisouza. Uma defesa grande, tem um centroavante aí, o Kaique, que pô, parece ter 1,90m. Os dois zagueiros são altos, não pode o cara em duas jogadas seguidas cabecear duas bolas desse jeito livre, sem ninguém. O goleiro nada podia fazer e cresce o Belfor Roxo na hora que o Unisouza tinha um pouquinho mais de domínio do jogo. O Belfor Roxo cresce e vem com seu ataque poderoso. E não sei não, se essa bola parada não melhorar, vem mais por aí. É, problemas ali na bola parada da equipe do Unisouza defendendo o Rui Guilherme. A bola parada tem sido, né, no futebol aí da Série C, destaque, né, não só nesse jogo, mas também em outras partidas, inclusive, que já transmitimos, né, e premia a equipe do Belfor Roxo ao fazer 1-0, Iná de cabeça, logo o camisa 4 da equipe do Belfor Roxo, apesar do Unisouza também estar bem na partida, é um placar que ainda não dá para definir o resultado do jogo, Kaiser. Primeiro gol como profissional do Iná, né? Joga desde 2012 lá no Bom Sucesso, alguns anos jogou, outros não, enfim. Temporada passada no Queimados, mas olha só. Mais uma vez, e aí é muito claro, né? O Patrick Oliveira marcando a bola, ele sobe, tenta cabecear, não consegue. Ela passa e chega no Iná, e com muita tranquilidade cabeceia ali com o gol na frente dele, o gol escancarado.
Vem aí o Rafael Lucas. Pode ter aberto a porteira. Leva até a linha de fundo. Acabou o campo para ele. Acabou o campo, linha de fundo. E tudo legal no gol, né, de Djalma Beltrame? Com certeza. Foi cobrado o escanteio, como o Renato já falou, com muita propriedade. O jogador subiu livre, sem nenhum tipo de problema. E primeiro gol da equipe do Belford Roxo. Como é que reagiram aí os dois treinadores, Rafael Dias? O técnico Gilberto mandou para o aquecimento o Juninho, né, meia Juninho. Deve vir provavelmente aí para dar uma mudança nesse meio campo do Nilson Souza no intervalo. E o banco do Belford Roxo explodiu aqui na comemoração, né? Não podia ser diferente nesse gol que vai mantendo o time aí na liderança do campeonato. Tá aí o autor do gol, o Iná, com a bola. Volta pro Werneck, vai ser apertado. Tenta chegar por ali. O Kaique não consegue. Afasta o perigo a equipe do Belford Roxo. Ela vai ficando ali com o Patrick Oliveira, que foi quem acabou dando mole ali na situação do gol, né? E a gente já tinha alertado justamente sobre isso no primeiro escanteio ali, que terminou com uma cabeçada do Moisés, do Oliveira para fora. Aí o Marcos tenta o passe, vai chegando nela ainda o Johnny. E aí o torcedor do Nilson Souza vai dizer que a gente é pé frio, Renato. A gente transmitiu a derrota contra o Paduano, depois disso não perdeu mais, hoje está perdendo. Mas bom, encarou um time que está invicto até aqui na competição. Invicto não, está 100%, né, em campo. É difícil, o ataque do Belford Roxo é um ataque poderoso e assim, ainda me causa estranheza. A gente vendo o lance do gol aí, se a gente depois puder ver de novo, o camisa 11 Kaique na entrada da área, ele tem que estar no primeiro pau ali brigando com os dois zagueiros do Belford Roxo. E ele na entrada da área reclamando, o zagueiro marcou a bola. A gente está vendo o zagueiro com tempo de bola, a bola passa e os caras cabeceiam sozinho. Então, assim, é muito difícil para uma equipe qualificada como o Belford Roxo, você jogar contra uma equipe qualificada como o Belford Roxo, tem que ser erro zero. Porque é um time qualificado, um time que está invicto no campeonato em campo, né? Tem o melhor quarteto da competição, quarteto ofensivo, Rafael Lucas, Marcos Felipe, Hudson e Ala. E vai ficar difícil se o Nilson Souza não montar uma marcação mais correta nas suas bolas paradas. E aqui, ó, João Pedro segue o líder. Terezinha Ferreira segue o líder. A Rosemary pedindo mais um, Bel. Galera comemorando. O Alan acreditando na virada do Nilson Souza. Tem bola levantada na área, ela vem viajando. Fica viva, toque de cabeça, vai buscar o xaropinho. Já olha, tem cruzamento de primeira, ela vem viajando. Olha o toque pra fora! Teve desvio da defesa, escanteio pro Nilson Souza. Teve desvio e tem reclamação, olha só, quem sobe ali é o camisa número 8, Wellington. Qual que pode ser a reclamação aí de Djalma Beltrame? Eu não consigo ver nenhuma irregularidade, o jogador sobe, ele vai com a mão aberta e eles vão reclamar que a bola pegou na mão. E se você olhar, ela realmente é cabeceada, é muito próximo, mas e aí bate na mão do jogador. Eu entendo que essa jogada era para ter sido marcado um tiro penal. Escanteio cobrado nas mãos do Werneck, então não tivemos o pênalti marcado. Reclamação dos jogadores do Nilson Souza. Aí, Rafael Lucas. Faz o lançamento, Marcos Felipe ganhou da marcação, botou na frente, escapou bonito. A bola acabou correndo um pouco demais, ele acabou perdendo o controle depois do chute. Chega! E o árbitro marca pênalti! É pênalti para o Belford Roxo! O Chuque chegou atrasado na marcação, olha só. Derruba o Marcos Felipe, pênalti marcado, é pênalti para o Belford Roxo. Indiscutível, né, Djalma Beltrame? Não, nenhuma dúvida. O jogador chega um pouco atrasado e faz a falta. O Vanderbeck estava bem posicionado nesse momento e marcou o tiro penal. E agora, bate o Hudson, bate o Alan. Pareceu o Alan ali com a bola, né? Podendo chegar ao seu oitavo gol, encostar ali no Hudson na artilharia. É verdade, a gente sabe o poderio do Belford Roxo, né? A gente tá vendo aí agora um zagueiro experiente como o Chuck, o cara levando a bola pra linha lateral, ele chega e faz um pênalti infantil desse. É muito difícil, a recuperação fica difícil pro Nilson Souza, assim. Pode se complicar muito na partida, as esperanças aí no goleiro Guilherme. O Alan podendo fazer o seu quarto gol em 3 jogos. Fez 2 contra o Bela Vista, fez também contra o Santa Cruz. Mãos na cintura. Vem Alan, perna canhota na bola, já autorizado, devagarzinho ele vai pra bola, Alan bateu! Gol!
Roxo! Alan, artilheiraço, não perde o pênalti, bateu com muita calma, foi devagarzinho pra bola, deslocou o goleiro Guilherme, goleiro de um lado, bola pro outro, é o segundo gol do Belfor Roxo, o oitavo do Alan na competição, é artilheiro ou não é? Os sinistros são de Bel, olha só a pose pra foto, 2 pro Belfor Roxo, 0 para Unisouza, Rui Guilherme. Categoria, deslocou o goleiro num canto, bola para o outro lado, pênalti indiscutível, não há o que se falar a respeito da situação. E nota-se que o Unisouza ataca, o Belfor Roxo devolve. E aí devolveu com um tiro livre da marca do pênalti, fazendo os 2-0. A tranquilidade do artilheiro na cobrança, né? Realmente uma coisa incrível. Obviamente vai ter reclamação do lado do Unisouza por conta do lance anterior. Olha a bola para o Marcos Felipe. A posição é legal. Vai pintar o terceiro. Mas agora subiu a bandeira. Subiu a bandeira. Depois, ao final do lance, se desespera o Marcos Felipe. Demorou para levantar a bandeira ali o assistente, né? Pelo menos o apito do árbitro demorou. Esse ângulo aí é um pouco mais difícil, né, da gente ter a certeza. Né, ele veio lá de trás, mas é um lance polêmico, para dizer o mínimo, de Djalma Beltrame. É um lance muito ajustado, o assistente tem que estar muito ligado no lance, no momento que a bola é lançada. E aí a gente precisa realmente de um ângulo para poder ter essa certeza. O assistente tem que estar bem focado no momento que a bola é tocada pelo lançador, e é esse o momento que ele tem que fotografar e dizer, está na frente ou está atrás. Vem chegando aí a equipe do Belfor Roxo. É claro que a reclamação não vai ser tão grande, né? Que a vitória está, por enquanto, tranquila para o Belfor Roxo. 2-0. E quer mais, o Hudson bate, soltou o goleiro. Depois chega nela de novo, Guilherme. Vamos ver. Olha só. Isso aí é o lance. Agora esse lance anterior aí, a boa defesa do goleiro Guilherme. Daqui a pouco a gente vai tentar dá mais uma olhada naquele lance do impedimento. Antes, deixa eu ver essa chegada do Unisouza. Daqui a pouco o Rui Guilherme fala também. Pode falar agora, Rui. É, novamente o goleiro, você vê, né? Ele solta a bola. Acho que tá nervoso, realmente. Tá com falta de confiança, né? Solta a bola para depois catá-la novamente. Ô, Kaiser, queria mandar um abraço aí pro Dr. Alan do Casbe, coordenador geral do Detran, assistindo o jogo da TV Alerj, elogiando a transmissão e o narrador, né? Principalmente o narrador. Mais um fã aí, hein, Kaiser? Tamo junto, valeu. Ó, vamos dar uma olhada aí na imagem? Ou vamos esperar essa cobrança de falta, então. Daqui a pouco a gente dá uma olhada. Vai ter bola levantada na área. Ó, Patrick! Você ligado com a gente aqui na TV Alerj, 2 pro Belfor Roxo, 0 pro Unisouza. Unisouza tentando diminuir ainda nesse primeiro tempo para voltar pro jogo. Tem bola levantada, passa por todo mundo. Ninguém aparece para finalizar, ela vai ficando tranquila aqui com a equipe do Belfor Roxo, que vai tentar sair jogando com o Eloan, que foi derrubado, falta marcada. Aí, ó, olha o lance aí. Olha aqui, o jogador aqui embaixo, né, dando condição. O jogador aqui embaixo, não consegui ver exatamente quem era. Me pareceu ser o Johnny, né? Mas estava aqui embaixo dando condição. Essa imagem aí me pareceu bem clara, Djalma Beltrame. Sim, a gente, por essa imagem aí, não há dúvida nenhuma. O Johnny, número 6 do Unisouza, dava condição ao Marcos Felipe. É isso, né? Deu pra ver ali, até porque o Marcos Felipe estava saindo ali da linha do círculo central, né? E aí acabou ficando bem claro que o Johnny estava bem à frente desse ponto. Olha aí o Moisés fazendo bela jogada, tocou pro Marcos Felipe, quer deixar o dele, passou pelo goleiro, vai entrar com bola e tudo! Gol do Belfor Roxo! Agora sim, valeu, Marcos Felipe! Marcos Felipe deixa o dele! Ganha do goleiro, se atrapalha o Guilherme! Empurrou a bola pra dentro! Bela jogada do Moisés, olha só, um topo de qualidade, o Marcos Felipe tenta com a perna canhota, consegue passar pelo goleiro, empurra para dentro do gol, vai bola, vai Marcos Felipe, vai todo mundo para dentro do gol, é o terceiro gol do Belfor Roxo, vira goleada em Moça Bonita, olha o Belfor Roxo mostrando a sua força, segue o líder, 3 pro Belfor Roxo, 0 pro Unisouza, Renato Azevedo.
difícil para a defesa do Nisouza, batendo cabeça. A jogada do Moisés, jogada de lateral direito, jogada maravilhosa. Marcos Felipe tem muita qualidade. Marcos Felipe com muita qualidade. O quarteto do Belfor Roxo é poderosíssimo. A gente vinha falando isso há mais tempo. E assim, com a assistência luxuosa do Moisés, um grande gol. E o Nisouza se perdeu, viu? Não tem tática, não tem técnica. Tá aí, ó, tentando. Olha só, vai tentar o Patrick. Tá aí de todo jeito, tentando numa bola aérea. Mas o Belfor Roxo é dono do jogo. E se sair para jogar e deixar do jeito que está a defesa mal, vem mais gol aí do Belfor Roxo. TV Alerj na Série C com você pela TV. Louvor Som, o lugar da música de adoração cristã. Sábado, 9 da manhã. E é o segundo gol, né, do Marcos Felipe na competição. Ele que, com o São Raimundo lá em Roraima em 2019, fez 6 gols em 16 jogos. Já em 2020 não foi tão goleador, faz o seu segundo gol na competição em 7 jogos. O Marcos Felipe havia marcado também contra o Búzios, quando o Belfor Roxo venceu por 4-2. E quer mais, hein? Quer mais? Você ligado na tela da TV Alerj, vem o Rafael Lucas, tem o Hudson. Tá faltando do Hudson. Tenta o cruzamento, a bola bate na marcação, vai ficando tranquilo ali. Ih, depois o Guilherme se atrapalhou, rapaz. E é tiro de meta. Galera ligada com a gente aqui na TV Alerj, curtindo bastante a nossa transmissão. Alerj TV no YouTube. Pode mandar a sua mensagem, galera, curtindo demais. O Daniel Souza dizendo que vai virar passeio. A Cristiano Soares está querendo aqui. Cadê o 7, Unisouza? Tá querendo aí, tá esperando haver algum jogador específico em campo. O Robson Souza tá com a gente também. A Rosemary segue com a gente. Galera, curtindo demais o Mano Brau. Que não é o Mano Brau, é o Mano Brau. Curtindo, comemorando aqui o gol. O Lucas Cabral também dizendo que era pra estar 4-0. Galera, curtindo demais a transmissão da TV Alerj. Olha aí o Nisouza tentando diminuir no primeiro tempo. Cruzamento, vai ter escanteio. Vai ter escanteio. Mais um, Caio Souza. Vamos até 46, já chegamos aos 46, né? Rafael Dias nos informa. A gente deve ter aí o último lance, vai chegando o Ananias para a cobrança do escanteio. 3 para o Belfor Roxo, 0 para a equipe do Nisouza. Cobrou curtinho, vem bola levantada na área. Toque de cabeça, tentou ali o toque o Marcos. Ela vai sobrar aqui ainda com o Wellington. Recomeça. Chamando Vinícius. Ananias. Vai acabar o primeiro tempo. Bola aí pro Patrick. Encara o marcador, vai para cima. Tem o Wellington lá dentro da área. Acabou perdendo a bola. E aí está encerrado o primeiro tempo. Fim de papo no primeiro tempo. 3 para o Belfor Roxo, 0 para o Nisouza. O Nisouza vai perdendo pela primeira vez desde a terceira rodada dessa Série C do Campeonato Carioca. E o Belfor Roxo vai mantendo os 100% de aproveitamento. Foi um grande primeiro tempo da equipe do Belfor Roxo, principalmente ali a partir do gol do Ina, aos 32 minutos. A partir dali abriu a porteira e não parou mais. Daqui a pouco o Rafael Dias vai chegar com os personagens do jogo no gramado. Você vai revendo enquanto isso os gols da partida. O primeiro gol, o gol do Ina, gol de cabeça numa cobrança de escanteio. Você vê, olha só, a bola levantada. O Ina sobe, manda para o fundo do gol. Tivemos também o gol de pênalti. Aí a comemoração do zagueiro fazendo o seu primeiro gol. Aí o pênalti, depois a gente também vai ter o gol do Marcos Felipe. Vamos com o Rafael Dias no gramado do estádio de Moça Bonita. Kaiser, eu tô aqui com o zagueiro da Unisouza, camisa número 4, o Chuck. O que aconteceu com o Unisouza, que começou bem a partida, acabou se perdendo ali e tá vendo um placar adverso agora de 3-0. Como voltar pro segundo tempo, Chuck? Então, acho que a gente foi falta de comunicação em alguns gols, né? Onde a gente tava bem lá em cima, pegando lá em cima. Aí a gente abaixou um pouco a linha, eles vieram no contra-ataque e conseguiram fazer esse gol. Mas eu acredito que agora a gente vai para o intervalo, acertar, ajustar, porque tem como a gente virar esse placar aí. Tá certo, Chuck, obrigado pela entrevista. Tá, obrigado. Daqui a pouco vamos ter aí também um personagem do Belfor Roxo. Já tá aí com você, né, Rafael? Isso, Kaiser. Tô aqui com o Hudson, camisa número 9 da equipe do Belfor Roxo. Hudson, 3-0, placar bem dilatado para o primeiro tempo, né? Qual tem que ser a postura do time para manter esse placar e, consequentemente, a liderança da competição? Vocês que chegaram na última rodada à liderança do campeonato, qual a importância desse resultado para a sequência aí do jogo? Primeiramente, boa tarde. Uma importância gigantesca, né? A gente sabe que o campeonato é muito complicado, está bastante competitivo.
bastante equipe brigando por 4 vagas, mas a gente trabalha forte durante a semana para poder chegar aqui no dia do jogo e executar o que a gente treina, né? E graças a Deus tá dando fruto. A gente conseguiu fazer os 3 gols aí. E vamos trabalhar aí pro segundo tempo, poder fazer mais e conseguir trazer daqui com os 3 pontos. Tá certo, muito obrigado pela entrevista. Tá aí, Hudson. Valeu, Rafa. Tá aí o Hudson, que tem o fã-clube particular aqui formado, montado pelo nosso Renato Azevedo, né? Que é fã do Hudson, que tá, ainda não deixou dele hoje. Mas daqui a pouco a gente vai falar muito sobre isso. Daqui a pouquinho a gente vai ver os melhores momentos e toda a análise de, por enquanto, 3 pro Belford Roxo, 0 pro Nissouza. Intervalo de jogo, intervalo também aqui na nossa transmissão na TV Alerj. Já já a gente está de volta com muito mais pra você. É a TV Alerj na Série C, com você pela TV.